E aí galera, sejam bem-vindos ao canal Sarra Motovlog e hoje tem missão Pipa. A gente tem que chegar em Pipa hoje. A gente já tentou várias e várias vezes, moto quebrou, deu muito B.O. Mas hoje a gente vai chegar em... A missão é chegar em Pipa, hein? Tentamos já diversas vezes. Essa é a lenda, né? E olha, dessa vez vai muita moto. Vamos ver se a gente consegue chegar, né, Guilherme? Eu achei que é pouca gente, mas hoje... deixa as motos lá e volta... Joga no mar, eu já falei. Se a gente não conseguir chegar hoje, velho, vamos dar delete nas motos. Jogar tudo no mar, porque só ia manjar, vai levar pra Pipa. Vamos embora. Achei que só ia umas 6 motos hoje, a galera com sono, não. Mas a galera tá instigada, viu? A galera tá instigada. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Como tirar homens da cama? É assim, ó. Bota em moto. Bota pra andar de moto que a galera acorda cedo, viu? Olha isso. Coisa linda, pra chegar em Pipa. O estado doido. A moto assim, temos um pequeno probleminha que eu já tô vendo aqui, ó. Assim, já começou, não começou muito bom. Mas, assim, a fé move tudo, né? Essa moto foi revisada onde, hein? Ei, mecânico, vem cá! Não, brincadeira. Se a gente não chegar essa... Ó, a gente, a última vez não chegou por causa dessa moto, hein? Ah, não, não é essa é falsa não, né? É não, é não. Achei que essa é falsa, mas não é não. A serra é falsa, ela tá deletada do rolê. Hein, Lucas? A serra aí é falsa, tá deletada do rolê, né? Deu não, deu não. Achei que era essa, mas depois ela ainda existe, mas não veio. É. Ela existe só de lembrança que a gente não consegue fazer nada com ela, né? Mas assim, inclusive ela tá boa nos rolês, ela deu certo. Mas, beleza. Minha moto tá onde? Tá ali. Ela tá ali, tudo ok. A hora de vai tomar café aqui, botar a roupa e sair. Véi, a gente tem que chegar em Pipa hoje. É a meta do dia. Eu ia mostrar pra vocês um negócio, um pneu aqui, cadê? Aqui, ó. De MacGyver. É o que só acelera no estradão, na reta não, mano. O pneuzinho tá massa. O pneu pra areia, meu filho. Massa. Então o rolê hoje vai estralar, viu? A meta é sair daqui, a gente tá saindo perto de Mataraca. E ir até Pipa, beirando a praia, né? É, do lado do mar. Não olhei a maré hoje, então não sei como é que tá o rolê. Mas assim, se não der pra ir pela beira do mar, tem uma... um caminhozinho bem por trás assim, na areia fofa também, que dá pra ir tranquilo. Então, de todo jeito, vai e volta. Já vou! Já vou acelerar na reta. Então é isso, vamos embora, vamos se organizar, se ajeitar. Estamos tirando as motos, tomar café da manhã pra gente poder acelerar, né? Hoje tem tudo pra dar certo, meu filho. Tudo, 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 assim. Não tem como dar errado. Sempre tem, na verdade, né? Mas vamos rezar que a gente vai chegar em Pipa hoje. Você já comenta aí. Adeus comentários são brabo, dizendo, vai chegar em Pipa sim, eu confio em vocês. Eu sei que vocês confiam na gente, a gente vai tentar chegar em Pipa. Véi, nem que seja uma moto, tem que levar até Pipa. Então, vamos embora, partir o rolê, bater só café da manhã pra gente ir se embora. Cuida. Vamos embora, oficialmente agora na GoPro. Hoje a gente tá sem microfone, tá dentro do capacete. Então vocês vão ouvir mais o áudio externo mesmo dos motores, da gente acelerando e tudo mais. Mídia, estamos sem microfone, então a gente vai trocar pouca ideia hoje, mas vocês vão ver mais o rolê e ouvir mais o barulho externo. Bora, bora. Montagem, tem quantas, Léo? 14 motos. Simbora. Só no play vai começar a brincadeira. Já botou tudo na moto, é zero, né, Andor? Trilha de Pipa. Ah! Missão Pipa, né? Vai sair, Andor. Vamos sair, vamos sair. Bora se embora, né? Dali. Missão Pipa. Ah, tentativa. Ó, acelera. Só acelera parado, mano, devagar. Eu nunca vi isso. Eu já falei. Tudo acontece no fundão. Eu já aprendi aquela mediazona aqui no celular. Agora o celular. Vai fazendo 5. Já tem uma poeirinha.
é próximo à barra de Camaratuba, onde a gente vai sair, continuar o rolê. É porque a gente já tá indo muito de João Pessoa pra cá, né? A diferença é grande. O mochila tá batendo assim, doendo os braços. Quando bate, tá agoniante. É. É a primeira trilha da moto, então o teu provavelmente tá com a calibragem alta, né? Os caras às vezes botam muito. É porque eu não mudei a jante, viado. Ah. Olha o teu, tá. Aí o cara encheu na borracharia. Tá bom, né? Tá bom. Tá bom, tá bom, tá bom. Ih, já baixei muito. Baixou não, cara. Aperta pra tu ver aí. Liga nas pedras só, viu? É. Mas Magai vai ter uma parada de encher. Tem? Tem. Deixa 10 libras na frente ou 8, tá bom. É, eu acho que a gente baixou muito, mas tá bom. Ficou gente atrás, vê? Não. Leva um carro lá. Tá não, passou a gente já.
Pega a visão. A maré tá bem baixinha, mano. Tá maluco, top. Muito baixo, eu acho que passa lá na boquinha da praia. Esperando ali a perda da quebra da água. Vai, vou ficar gravando, né? Assim, bem aberto.
primeira travessia. Bora, bora. Beirando a água. Olha de lado. Você é cabrivela, dá uma olhada? Magaiva, porra. Magaiva passou e jogou a moto assim. Olha o Instagram pra ele. Ô, motovlog. Faz um vídeo meu atravessando? E se a moto parar? Aí tu faz um vídeo me puxando. Eu vou só até a metade. Vai lá, vai lá. É quase um jet, né? Oxi! Oxi, é um rato que aí é? Rato, rato. Valeu, boy. É, o primeiro BOzinho já tivemos, né? Mas deu certo. Graças a Deus, a moto já tá lavada, tá no estilo. Primeiro BO já temos, né? Resolvido? Bate aí. Por isso que a gente traz um mecânico. Foi só uma velhinha que molhou. Não? Mas deu certo. Ei! Tu lembra que a gente veio pra cá de carro, né? Uma de vez? E aqui é a divisa da Paraíba com o Rio Grande do Norte? Falta só 100 km. Ei, depois faça um take daquele andando igual fez o seu. Meu, um vídeo daquele andando. Porra, aqui. Ei, tá com o B.O., é? É o escape. Mano. É o escape que tá amarrando. Todo mundo é bom na reta. Agora é, né, papai? Ô, Gui, acelere, mano. Tem que fazer revisão. Eu acho que é revisão, Gui. Ó, vai na frente, vai na frente. Vai na frente, pô, é isso. Ei, Gui, vai na frente, é boa. Tô ouvindo isso não, de Gui, não. Já dei um banhozinho na moto aqui. Minha moto quase queria apagar, mano. Thank you.
caminho por ali e tem caminho por aqui. Eu peguei esse baixo, mas eu achei que eles iam pra cá. Primeira, mas errei o ponto. Entra a primeira aí que não sobe mesmo, ela só toma.
Eu vou na primeira, na primeira. Léo, vou na primeira. Essa aí. Ah. É. Volta aqui de perto também. Subi pelo menos um, né? Porque são tão feios. Ali andou um pouquinho, ó. A moto não sobe essa não, eu acho. Tem que vir embalado. É. Vai ter outra lá na Botou, meu filho, tu viu? Porra, pegou aí. Capote! Entrou na areia, meu filho. Bateu a barriga, foi aqui. Oxe, entrou, ele virou por cima da moto, mano. Parecia uma balu assim, ó. É isso aí, é isso aí, na verdade. Vai beijar, vai beijar. Vai beijar. Tá bom. É as costelas que batem, depois passa. Não, foi. Ombro foi. Cadê a perna aqui? Subi sim. Oxi, mas é foda mesmo. Ah, mesmo que você subiu, eu subi. Tô zoando, cara. Tá vendo? Tá zoando mesmo. O cano caiu, eu fui olhar. É, rocha. Bora, bora. Eita, lá vem outro ali. Tá bacada. É pra onde, hein? É para Recife, assim. Alguém parou ali. Bora subir. Caralho, ruim.
voltando aí, pô. Que porra é isso? Aqui é alto. Todo mundo com câmera, pô. Oxi! Desmantela é esse, mano. Eita! Que é isso? Ainda bem que tá filmado, né? Ainda bem que tá filmado. Cuida, piloto. Acelera. Oxi. Ei, ainda bem que tá filmado, não é isso? Reduziu o cara da minha frente, caralho. Passa por cima. Aí de rampa. Agora. Aí de rampa. Cadê? Quem vem, Edu? Acho que vem, né? Eu quero ver quem sobe aqui, ó, machão. Aí, é quase 150, ela tem importado. É, só você mesmo pra tentar. Ainda uma bota que ainda acho que não sobe? Eita! Vai, desce, dale então. Sobe ou não sobe? Se não descer, eu pago 15 mil. Em 3 de 5. Poxa, vai ajudar do Eduardo ali, vai queimar a embreagem, só a visão ali não vai subir. Aí ele fica sem moto. Lá vem a 450. Tem verdade. Rapaz, vai subir. Rapaz. Só faltou uma coisa, piloto mesmo. Rapaz, Léo com o pneu concha ali, não tá fazendo nada, não. Eu queria até comprar um pneu concha, mas depois que eu vi isso aí, nem se me desse. Agora é hora de descer, né? Hora de descer. Aqui o pezinho pra trás, joga uma... Aqui é não desacelerar, mano, porque se desacelerar a frente, o baque é feio. Essa terra aqui é cara aqui, ó. Tem que descer muito fechado. Muito fechado porque ficou terra na minha cara na hora. Se não é muito bom, ele perto do outro.
Ali sobe? Vira ao contrário. Ah, porra.
gente já tá quase em BF, hein? Parece que o desafio Pipa vai rolar, hein? Parece que hoje a gente chega, hein, Lucas? Hoje eu tô sentindo que vai, porque são 9 da manhã, é. Já tá chegando em BF. Vai, já tá praticamente em BF, aqui já estamos no farol. Parece que a gente vai, viu? Mas já soube que tem alguém cansado aí, quem é que tá cansado? Poxa, ô, coisa fofa. Pois é, já temos um cansado, né? Morto. Vamos ver se vai dar bom. Parece que o negócio não tá muito favorável, não. Ô, Matheus! Tá mole, é, Matheus? Andando. Oi? Sério que você tá mole? E a gente já tá em BF já, quase. Quase em BF. O negócio, eu acho que a gente chega em Pipa hoje. Tem um tá presando aí. Tô achando. Vai ajeitar o pneu. Bora que bora. Bora, já era pra tá lá. Bora. Tem algum pneu furado? Que a gente tá um pneu ali. Tem que calibrar o pneu da gente, que a gente baixou demais, o de Lucas. O de Edu também baixou. Então a gente tem que calibrar os pneus e... Bora! Fazer algumas coisinhas aí. Ah, bora, BF já aí. Enquanto o menino tá bastante... Assustou com aqui com o buraco, ó. Tirou a mão, a moto de terra. Não. E a moto dele foi assim ainda. É. Foi. O cara se assusta, pô, tira a mão, a moto de terra à frente. Cheio, tudo pronto.
agora estamos em Bahia Formosa. Vamos dar uma passadinha ali no jumpinho de motocross e a gente vai colocar bem bonito. Bora que bora, voltamos do rolê, né? Bahia Formosa. Aqui é lindo também, viu, galera? Aqui já pertence ao Rio Grande do Norte. Opa! Aqui e vamos embora, né? Jovens, aí tu se lascou também, viu, Edu? Melhor do puxar, aqui não vai mais não, pode voltar. Ajudar ele. Agora deu bom. Tá ligado? Se vê que a moto atolou, viado, parou. Nunca acelera subindo, não, não vai não. Vai ter que descer e subir no embalo. Hã? Até que ela sobe. Sobe, tá certo. Sobe. Sobe não, pô, é subindo é pau na areia. Pera aí, pra não... Deita ela, Lucas, deita ela e arrasta, é melhor.
Aê! Agora sai, só puxar. Vai enterrar de novo. Sei, meu, aqui o cara faz muito esforço. Vai acelerando e dobrando e volta pra cá. É, não vai não, meu filho. Tem que ficar esperando ali, ó. É porque é uma das primeiras trilhas de boy, Matheus. Aí, realmente, é mais difícil. E o cara fala, tipo, é melhor descer. Aí, não, que vai. Sofre mais, mano. Ele já tá morto já, ele não tem nem força mais nenhum. Ele acha que é pior, mas não é não. Tá ajeitando a moto. É porque ali ele não vai. Não tem como subir moto em areia não, pô. Só se for embalado. Segunda, pô, vai na manhã, não precisa ir rápido não. É só não parar. Tá. Eu fui de terceira, cheguei ali você. É, porque as motos da gente. Se tiver de terceira vai ser ruim. É porque lá tá cheio de buraco, né? O cara não sabe, tem a curvinha. É. Mandou é não, é ele. Ele vai descer, cara. Se ele descer, ele morre ali. O que é que eu ia falar? Não! Eu ia falar que ela tá indo pra uma outra moto, cara. Tá ali. Não, volta a moto batendo o motor, cara. Tá boa. Aí eu falei pra ele que a gente vai comprar o escape. Eita! E ver se não tem embreagem, pô. Trocar essa maneta aí. Mas o motor dessa aí tá bom. Tá original a maneta aí? Não. Botar um manetezinho assim, ó. Direita a moto? Vai. Ou só se tipo empinadinha, né? Ele girando pra lá. Vai. Bate, solta a embreagem. Solta. Vai pro outro lado que é melhor. E aí? Os caras estão lá na praia já, mano. Perdi os caras. Dá licença aí pra ouvir essa moto. Vai pra direita, Lucas. Aí tu empina. Isso. Joga pra lá.
Joga assim, Lucas, ó. De segunda, não precisa vir muito rápido não, só embaladinho, tá ligado? Meu parceiro, eu fui lá no final da pista, não tem ninguém. É pra ir pra areia, pô. É pra descer pra direita. Hã? É pra descer pra direita, vai dar na praia. Eu desci, até Edu tá lá embaixo. É, vai lá, vai dar na praia. Não, ele tá no lugar errado, ele tem que subir. O cara tá lá embaixo na praia ali já, ó. É, pô. Sai do meio pra ele passar? É. Hã? É. Aqui não volta mais não, mano. Mas dessa eu vou ver se eu ajudo quando ele vier. Graças a Deus. Show de bola. Foi! Descendo. Ele subiu, foi. Eu vou atrás dele, eu vou atrás dele. Pode ir. Perdido? Não, não. É pra ir mesmo. Bora, desce. Tá cá mesmo. Agora é pegar pra praia. Estranho o caminho, acho que tem que descer. Bora ver se é aqui. É. A gente pegou um caminho errado, tá ligado? Uhum. Mas eu acho que por aí, ó. Tá dando areia aí, não tá? Tem caminho aqui não, cara. Tem não, né? Não. Matheus subiu por aí, eu acho. Por onde? Por aí. Foi? Vambora ver. Ele pra direita. Por ali mesmo.
Rocha do Vim. Chega, Edu. Vai, o centro de BS. Os boys se perderam lá dentro e aí foi complicado eu trazer eles de volta. Então por aqui por baixo é mais fácil pra gente. Vamos pegar por baixo de BS. Os meninos foram pelo areal e saiu lá em cima. Já sai lá na frente, a gente vai pegar por baixo, é o jeito. Se a maré der também, né? Acho que dá. Tá de boa ainda. Bora, meus lindos. Ixi. Opa. Dá pra passar aí, irmão? Obrigado, valeu! Vai passar, irmão! Valeu! Obrigado!
Os boys foram pela fazendinha, eu acho. É. Ah, dá pra ir, pô. Finalmente, hein? Barra de Cunhaú! Próximo, depois é Pipa, hein? E aí, estamos chegando já? Estamos chegando quase, né? Tá difícil, mas estamos indo. Tá difícil, mas estamos indo, hein? A gente chega. Subir na barra com isso aí. E boa, vamos até Deus! Essa. E passei perrengue, mano. Te salvou, Matheus! Te salvou! Vamos lá pra cima, né?
Oi. Tem que respeitar, viu? Olha isso. Isso é Barra do Cunhaú, hein? Simbora, as motos estão aqui embaixo já. Bora! Simbora, viu? Atravessar. Depois vem pipa, já já. Bora que vamos. Barra do Cunhaú. Caribe nordestino, como é conhecido. Balsinha, R$15 cada moto. Se for carro é 30. Eu não entendo não, porque aqui vai um monte de moto e dá é muito dinheiro. Ok? Tá faltando Lumpa Lumpa. Lumpa Lumpa diz que vai vir na próxima. Depois
Por isso que a gente vai por cima. Já não dá pra andar, tem que ir se mover pela falésia. Estamos chegando, hein? Já chega a pipa.
de pipa, hein? Chegamos, viu? Praia do Amor, pipa. É, só tem uma, só dá uma mesmo no carro. Ah, tu vai levar a moto já no carro? É, pô, vai uma em cima. Ah, então vamos acompanhar no carro. Vai acompanhar de BR? Vai acompanhar de BR? Não dá, né? Tu vai pela BR aí, chega lá uma hora. É melhor ter que a gente tem, já era. Eu também acho, mas... Moto de Edu deu melhor no motor. Parou mesmo o motor, foi? Foi. Muito obrigado. Agora! A moto parou o motor. Eu tava andando, aí eu achei que era combustível, ela perdeu força. Aí você reduzi. Não perdi nada, quando eu encostei, eu falei, ah, tá. Caraca. Canecou. Aí ele vai ficar também. Você foi gira. É só pegar a barra do pulmão, atravessar pra fazer dinha de lá. Isso aí resolve, aí é que a gente, eu dou dentro da cara dele. Olha. Própria bigode, descansaram aí. Aí o outro também vai aqui, Matheus. Vai ficar. Bom, aí. A gente pensou que ele ia se perder, ele já sabia o caminho, já tava aqui. Espera a gente na balsa ali, a gente vai pra Malemar e volta. Na volta tu vem com a gente. Tu fica na balsa esperando a gente. E aí? Não, eu vou junto com ele, a gente almoça e volta. Boy, não tem como você ir com ele não, ele vai na BR com 120, a CRF não vai nem com 120. Não, com o boy dele ali. Ah, tá. Vai voltar também. Vai almoçar. Se eu tiver descansado, eu vou continuar. Pega uma pousadinha, faz um amorzinho, pá, bem na massa. Ah, tudo no off. Ninguém vai nem saber disso. Ninguém. O que vai rolar? Saber o quê? Então, ninguém vai nem saber. Eu vou lá. O cara bater, derrubar, buf, no chão. Ô Edu, bota minha foto aí, viado, por favor. Bora, né? Chega aí, Pipa, nós já chegamos, né? Missão ok. Esse cara quer superar a missão, quer mamar lembrar. Depois de Pipa aí dentro. Todo o vídeo que tiver, pra almoçar, vou mostrar. Bora, bora, bora. Você tá doido, que coisa linda! Capatão de pipa! Se não vir aqui, o cara não vem, pipa, né? Tirar a foto do... Chegar em pipa é esse aqui, né? Chegamos em pipa, hein?
Sozinho. Um lugarzinho diferente. É porque tá muito alto hoje. A gente passava antigamente ali, ó, de moto. Mas tá alto. É porque tá alta a maré, mas já dava pra ir. A gente passava ali, onde tá aquele barquinho ali, ó. Oi? Tá achando que era eu que tô falando. Mais uma balsinha aqui, viu? Olha o paraíso, meu filho. A cor dessa água. Atravessou. Muita mídia e pouca trilha, né, Henrique? Oh, muita. Pouca trilha e muita mídia. Muita mídia. Bom demais, por isso é que é paraíso. Não é mais futuro vir por aqui do que por ali? É o bom, né? É pra isso que a gente vem. Cuidado com a vara aí atrás de todos. E um ruxi, tá ele. Oi? Como é? A gente foi até Timbal, foi? Foi. Só empurrando a vara e o barco indo. É isso aí. É bom animal, agora vai mais lugarzinho, muito mais bonito. Aquele caminho que o Léo pegou, acho muito sem futuro. Estradão da desgrama pra. E aqui é um lugar mais bonito. Um lugar bem macio de passar. O cara que é uma E o bom que foi o grupinho das antigas mesmo, né? É, grupinho, tá doido. Atravessou ali, ó. Tchau. Chegamos. Tem prego aí, pai, prego. Hã? Prego. É frescando. Valeu, meu irmão, obrigado. Bora-se embora.
que é bom de comida também. Bora. Quer jogo. Ou quer ir pra Cunhaú? Quer comer na frente do mar? Melhor, né? Toma banhozinho e tal. Bora. Almoça aqui ou atravessa? Atravessa, velho. Melhor, né? Outra coisa não, mas balsa o cara paga, viu? São uma, duas, três. Três pra ir, três pra voltar. Seis balsa. Vem, vem, vem. Tem que vir. Só vem daqui a uma hora, mais ou menos. Já fica aí. É menos, eu acho. Menos de uma hora. Já volta pra lá. Tem vida melhor, tem? Um mergulhinho agora. Ué, doido. Agora sim, uma aguinha transparente. Ai, tá ruimzinho aqui, viu? Bem ruim. É, e vamos embora, né? Se despedindo aqui do paraíso de Barra de Cunhaú.
bater em Barra do... Bahia Formosa. É.
que a gente achou que ia acontecer, aconteceu, né? Ficamos sem balsa. Ô Lucas, vem por aqui assim, ó. Que aqui às vezes é bem rasinho, ó. Onde o cara tá ali assim, ó. Pega pra direita, direita. Correnteira do caralho, viado. Por ali. Vai não? Onde é a correnteza? É. Pegar e ele vai roubar a bolsa dos outros? Eu vou entrar no travesso e deixar. Cadê? Qual é? Aquilo é um. Tem outro ali. Poxa, rola. É. Rola. Tem um pau ali grandão. O quê? Tem um pau grandão ali. Se for a balsa mesmo, dá. Agora a correnteza é punk pra segurar ela. Eu também acho que é barco. Tá ali atrás, o amarelo. Ó, oh, anda mais por aqui, Lucas, pra ver. Mas tá fundo, né? Todo jeito. Tem que ir andando um pouquinho pra ver qual é o melhor lugar. Tentar ali, né? Não é passei não, mas vamos tentar. Oh, eu acho que ali onde a gente passou é mais de boa. Aqui vai ser assim, vai ter que tirar os equipamentos e tipo 4, 5, 6 pessoas, todo mundo pega uma, aí pega outra e passa, todo mundo. Tá ligado? Ele tá doido pra perder essa Hiluxinha aí. Aí é. Bora, bora pro outro lado ver. Pior, tem que ser aqui, ó, porque a correnteza aqui é forte. Não, tem que ir pra lá e ela botar no braço. Passar aqui não. Pior, né? É uma correnteza que tá, ó. É meu problema com o estradão, vai ser piroca no cu. Melhor que andar. Não, não é questão de andar dentro d'água, se fosse só isso é de boa. Isso aqui, ó, se ele for sem moto, ele derruba. É. Mas é com a moto, né? Pra jogar a moto aí, cara, vai ser pior. Ó, aqui, se a gente olhar, o mar se anula aqui, tá vendo? Tá vendo que a onda vem pra cá e pra lá? Sim, senhor do mar. Então tem um caminhozinho aí, ó. Que a gente passou. É, só que tem que ir a pé pra ver, né? Vai pra onde, ó? É. Não, cara, mas não tem tipo assim, vai aquela saída. Vamos lá, atualizar vocês, né? Não temos balsa. Aí o que acontece? A gente tá vendo se pega uma balsa ali pra atravessar. Esse lado de cá do rio tem menos correnteza. Daquele lado a gente viu que tá muito fundo e muita correnteza. Oi? Porque a balsa vem pra cá e vai em cima dela com os pauzinhos. Dois de nós, três. Tem um monte de pauzinho ali. Não, ele vai tentar trazer ela. Se ela vir sozinha, a gente leva de volta, né? Tu entendeu? Se ele conseguir trazer, pelo menos ele consegue levar. É, mas não vai atravessar? Não, eu não sou do Sargi não, mas eu sou do Barco Mar. Mas tem que deixar ela ali, volta ali. Não, pô, a gente vindo pra cá, a gente vai voltar pra lá? Não, não, pô, a gente saindo ali tá certo, ó.
montar aquela barraquinha. Aí vai ter que sair outro rio. Tem outro rio lá ainda pro outro lado? Tá ligado? Ah. Mas o outro é bem rasinho, não? É fundo também. É? É. Mas ele não vai conseguir. Entendi. Então, vai atravessar aqui, aí você vai de maré. Saquei. Entendi. Aí a gente puxa de volta pra lá. É, tem que deixar um de volta lá. É. Deixa cair. Como assim? Na terça? É. Ah. Já passaram um ali, foi. Já passaram um ali. Deu bom. Uma passou ali. É, uma já tá quase passada. Deu trabalho aí pra três, ó. Mas passaram. Ah, maluco. Já foi uma. Tá doido, mofo. Caminho de volta. Tá uma baixada. Na verdade, a gente pegou foi porque a gente subiu, não foi? Foi. Mas só passar. Mas aqui dá pra ir reto pela praia. É. Lá vem Kim. Pronto, já passou uma, né? Inclusive caiu ali. Tem duas, três, quatro, cinco. É. Dá pra passar a bolsa em cima da moto. Como é que é? Bolsa em cima da moto. Nada em cima da moto, não. É, porque pode virar a qualquer momento. A minha caiu várias vezes aí na água. Passar a moto e depois me pegar esse tipo. É. Tem que fazer não, mano. É levantar e... E aí? Deu ruim, né? Peguei a moto ali, você tá fazendo puxa, mano. Fazer não. Cansou, tá descansando. Ah, também depois de um dia que cansou. Eu deixei a minha cena, caiu. E aí, vamos começar? Bora, né? Vamos lá? É. Qual vai ser a próxima? Quer a minha ou essa dela? Outra? Ou a de quinta, tu vai. A minha tá sendo... Vamos colocar essas três, essas duas aqui, ó. Porque daí a gente vai meter mais. Brincadeira, pô. A coragem. Vamos lá. Passar mais uma. Passar assim. Ei, puxa a minha que tem descanso, não. Tem que alguém ficar segurando. A minha também não. É? Também. Então leva a tua. Tem que enterrar essa minha aqui. É. Aí sim. Parece um herói diferente. Segura, calma aí. Parece eu enterrar um pouquinho mais a minha. Vai virar? Bota em marcha. Nos raios aí, não entra não? Na balança? É aqui, na balança. Vai em marcha. Tá. Aí? Isso. Vai, e vai do outro lado. Tem que pegar. Por que tu não tira o capô? Tá filmando? É. Vai? É melhor tirar a bota, né? Eu acho que não. A roda dele é coisa de água, não, mano. Vai. Ei! Pera aí, bucinga. Irmão, boy, pesado, pô. Pera aí, vou pegar aqui. Só que eu não tenho muita força no meu joelho não, boy. O ruim é isso. Tô segurando o freio, isso aí. Calma. Vou pegar outro pau, não. Tem outro pau ali, pô. Vou dar suspensão aqui de lado, ó. Baixa. Quer baixar não? Não. Ai. E a saga continua. Meu.
sou só o câmera, pode ver que com as duas mãos ocupadas. Ei, brincadeira, pô. Chega, bonitinho. Vai, Matheus, vai, Matheus. É, tem que ter todo mundo, meu filho. Vai ficar olhando, é? Bora, Matheus! É aqui no meio. Aqui por dentro, assim, ó. Ai! É. Venha pra cá. Eu não tenho força no meu joelho, não, boy. Eu vou segurar com você aqui. Tá ligado? Vai. Para aí. Vai. Olha aí pra lá, né? Bora! Pra lá, mano. Para aí, estão me enterrando aqui, para aí. Vem. Cara, uma correnteza é punk, meu filho. Ai. Bora! Deixa eu cair, mano. Mano, que doideira. Vai, Matheus! Espera aí, tem um barranco aqui, meu filho. Nossa, que empacado! Ai! Ai! Tá batendo o chão da roda! Ai! Cadê? Caramba, tá levando pano! Pra cá, né? Vai, Matheus! Cadê? É porque tá ficando maneiro aí, pesado aqui. Vá. Bora, você. Eu não consigo não. Pera aí. Vem mais pra cá, pisa mais pra cá. Vem mais pra cá, Henrique. Onde Henrique tá ali, ó. Tá, pera aí. Segura aí. Eu não consigo não. Tem que andar esse pão. Vai, vai, vamos dar agora. Bora, bora, vai, força. Força, vai lá, vai. Vai, relaxa. Mano, é muito forte. Henrique, levanta. Calma aí, na manhã. Pera aí, calma. Aí tá limpeza, calma. Vamos respirar. Ó. Oh. Caralho, fodeu aí, viu? Molhou não. Mergulhadinha só dessa. Vai. Henrique, vem trazendo ela por cima do pau aí, raspando. Tá em marcha. Mano do céu. Tá maluco. Eu vou ajudar você, mano. Estamos aqui ainda, no meio do nada, no meio do horizonte, só praia. Tem que rir pra não chorar. Sempre tem um BOzinho. Na volta agora, o mar encheu e a gente tá preso aqui. Passamos 3 motos. Faltam mais 3. Passando essa, fica faltando só 2. Então aí, assina o canal. Olha aí.
Vamos embora. Galera, o negócio deu ruim. A gente já passou 3 motos. Foi muito, muito difícil. Já tá a galera querendo passar mal ali. Um já passando mal, o outro querendo vomitar. Cara, não tá fácil, velho. Um já chorou. Então, a correnteza é traiçoeira aqui, filho. Pô, mas já vai levantar daqui. Levanta pra ver. Pô, já vou te matar aí também, ó. Para aí. Ei. Ei. Eu acho que é pesado, não? Sério? Tá de boa, acho. Vamos ver, né? Essa é a minha agora. Ilumina, boa, boa, vem pra cá. Bota a luz aqui, ó. Olha só. Só manter por igual. Um baixo pra mais, um só pra mais. Caramba, que doideira. Oh, dá pra ir lá ligada, pô. Vai, vou dar uma forcinha. Tá indo pro lado de Henrique, cuidado. Henrique pra cá, Henrique. Tá puxando a moto pra ir. É. Henrique pra cá, cara. Agora aí. Caraca, filho. Agora ele vai ficando mais ruim. Tá aí, mano. Vai tomar no fundo, tá agora no meu calcanhar, velho. Tá baixando, né, um pouquinho. Ali que piora. Metade já, hein, bora. Tá dando certo, graças a Deus. Só mais duas, mano. É. Aí. Opa. Segura. Ah, maluco, olha isso. Ui. Segura, segura, segura. Olha lá. Levantei, levantei, levantei. Boa. Baixa, boa. Henrique, baixa, Henrique. Baixa, baixa. Calma, calma, agora relaxa, calma. Vai, vai puxando vocês dois aí na frente, devagarinho. Peraí, peraí. Liga a moto, liga a moto, liga a moto, pode ligar. Baixa, baixa, baixa. Pode ligar, pode ligar. Doideira, isso. Marcha, Lucas, marcha, é. Mano, foi tenso. Mas passou. Mano do céu. Tô de cabeça já assim, ó, estralando. Possível, né, também. O bagulho tá louco, mas vamos passar por essa. É mais uma história pra contar. A gente já passou por coisa pior. É. A gente ficou ali mesmo. Do outro lado, foi. Até 7 horas da noite. A gente já teve BO já nesse lugar. Vamos lá, mais. E aí? Vou ligar a balsa agora pra vocês. Seguimos, passamos todas as motos. Ah, tá tudo no escuro aqui, ó. Tô usando a moto de iluminação. Você tá doido, meu filho. São umas 6 e pouco da noite. Todo mundo morto de cansado, velho. Mas passamos todas as motos. Agora vamos indo devagarinho. Pior que a gente só tem 2 motos com farol, ou é uma moto, eu acho. Então vai ser tenso pra chegar lá. A gente ainda tá muito longe, velho. A gente ainda tá uns, acho que uns 80 km do carro ainda. Tá noite na praia, né? Sem farol. Então, já tá muito ruim. Valeu, meu irmão. Obrigado. O rapaz, ele até ajudou o pescador.
Obrigadão. E é isso, velho. Tô fazendo não, é. É isso embora. Mas acompanha aí que quando chegar lá eu vou gravar contando o que aconteceu. Ou no meio do caminho eu tento fazer mais um takezinho. Tô com o cartão de memória aqui, só 20 minutos. Mas vai dar pra finalizar pelo menos essa história pra vocês, beleza? Vamos embora. Botar a bota ainda, eu tô muito cansado, é morto. Mas é isso, não tem que fazer não. Vamos agir. Olha isso. O breu. Breu do breu do breu. Vou procurar minha bota ali. Oi. Tentar, né, velho? Pense numa alegria chegar aqui, meu filho. Tá doido. Olé finalizado. Deu certo, hein? Conseguiu chegar, graças a Deus. Mas foi sofrido. Você tá doido. Vou até abrir aqui. Ah, Jesus. Vai. Já botar a moto pra cima. Que olé sofrido foi esse. Mas deu certo. Chegamos aqui. Conseguimos atravessar as motos, mano. Essa foi uma das mais sofrida, mas finalizamos. Valeu, valeu, muito obrigado por assistir. Um beijo no coração e missão people, ok, finalizada.